E no Vale do Aço teve reforço policial por conta da chegada de fim de ano. A 12ª Região de Polícia Militar alertou os clientes sobre, e também os comerciantes, sobre as medidas preventivas a serem tomadas. O lançamento da Operação Black Friday e Natalina em Ipatinga foi na manhã desta sexta-feira, na Praça 1º de Maio, no centro da cidade. Até o dia 31 de dezembro, todas as áreas comerciais terão reforço do grupo especializado em patrulhamento, do tático móvel, viaturas do setor e patrulha de operações. Black Friday já é um dia esperado por praticamente todos os consumidores que esperam neste dia conseguir efetivar assim, compras interessantes, né? E aí a Polícia Militar, como forma de proporcionar maior segurança, tanto para esses consumidores, mas também para a população em geral, está fazendo essa operação, proporcionando assim, segurança objetiva, segurança subjetiva. E é interessante também que hoje nós estamos dando início à Operação Natalina, que vai até o dia 31 de dezembro. A Black Friday é uma das datas de maior movimentação para o comércio, já seguida do Natal e Ano Novo. Por isso, é também nesta época do ano que os criminosos estão de olho à espera de uma oportunidade para agirem. Nós temos alguns crimes, que são os furtos, roubos, principalmente, né? Estelionato também, porque há um momento em que dinheiro está sendo circulado e a gente vai trabalhar nesse aspecto. E é de ressaltar que aqui na cidade de Ipatinga, nós estamos tendo já uma redução de crimes violentos, principalmente relacionados a roubo. E com essa operação é proporcionar que a população aqui possa ter neste restinho do mês de novembro e também no mês de dezembro, uma segurança ainda maior, com redução de crimes violentos, roubos e também os furtos, que nós temos uma preocupação assim, muito grande. Cerca de 100 policiais estão empregados na Operação Black Friday e Natalina. O reforço na segurança acontece em toda a área da 12ª Região da Polícia Militar. Apesar do reforço no policiamento, o recomendado para quem vai às compras é sempre redobrar a atenção. Os consumidores, né, tenham muita atenção na questão de transporte de dinheiro, que fiquem atentos às abordagens, principalmente aí na rua. E qualquer dúvida que tiver, qualquer situação que ele visualizar que não é normal, nós sempre aconselhamos discar 190, para que a polícia seja acionada e dê o apoio assim, necessário nesses casos.